ali. Os simbiontes estão indo atrás das pessoas. Isso aí! Foco no Spider-Man grande e barulhento! Chegando. Já foram todos. Eu tô tão cansado. Outro cristal. Mas nenhum lacaio de areia? Não que eu esteja reclamando. Onde é que eu tô? Essa luz? O que é isso? Cadê você? Oi? Esses espinhos gigantes. O cristal que tá no meio? Tá desmoronando. Não posso parar. O subconsciente dele tá começando a revidar. Olha ali o cristal. Eu tentei ser o melhor pai pra você, Kimia. Tentei mesmo. Se encontra isso, procura sua mãe. Eu espero te ver de novo, filho.
tava tentando te ligar. O meu contato na balsa disse que o Marco tá repetindo um endereço no Queen. Vou te mandar agora. Melhor você dar uma olhada. A mãe dela? A Kimia deve estar lá. Valeu, MJ. Será que dá pra transferir a ligação pro Marco na balsa? Espera aí que eu vou ver se dá. Spider-Man, desculpa pela bagunça. Valeu. Você me ajudou a colocar a cabeça em ordem. Desculpa por não te escutar. Eu não conhecia bem o cara por trás da areia. Mas acho que a Kimia tá na casa da mãe dela. Eu tô indo pra lá. Se ela estiver lá, me faz um favor. Dá os cristais pra ela. Pra ela se lembrar de mim. É claro. Se cuida aí, Flint. Tá bem. Eu queria poder fazer mais. Talvez eu possa pedir para uns amigos advogados ajudarem o Marco com o direito de visita.
pensando que não podia ficar mais difícil. Thank you.
coisas não desistem. Eu tô com tempo livre. Com os dados do drone, eu acabo com a caçada do Kraven. Pássaros letais! A mamãe vai ficar muito brava! Quente demais! Da metade. O traje não aguenta o calor. Falta 10. Os dados estão completos. Consegui! Quê? De acordo com os dados, essa pessoa morreu faz 2 anos? Deve ser um erro. Ainda tem olhos no céu. Os brinquedos do Kraven não podem ficar por aí. Thank you.
Deixa eu ver o que Yang anda fazendo aqui. Peter, agradeço pela ajuda com os testes de aprendizado de máquina. Parece com o que você fez na Fundação MMA, mas agora ensinamos para os drones o que fazer na natureza. Depois que você se instalar, essa gravação vai continuar. Pelo menos os cientistas podem trabalhar de casa depois que a Fundação foi destruída. Tá bom, bora pôr a mão na massa. Essa prova tem duas partes. Primeiro você tem que ensinar pro drone o alvo dele pra proteger nossas mamangabas. Beleza, bora treinar uns drones abelhas. Ah, e você tem que fazer isso antes que acabe a carga do drone. A gente ainda tá mexendo nessa parte, desculpa. Saquei. Bora. Até rato come abelha? Não, valeu, vespas famintas. Tchauzinho, vespas assassinas. Aí. Boa. Isso aí. Você concluiu o conjunto de dados. Na segunda parte da prova, você vai ensinar o drone a identificar e marcar os melhores locais para os pinos. A dele imobiliária, aí vamos nós. Procure as bandeiras. São lugares de relocação ideais. Abelha procurando casa. Um lugar só, mel. Isso. Cuidado, bateria fraca. Ai, cara! Você concluiu o conjunto. O drone vai voltar sozinho e transferir os dados. Valeu, Peter. Acho que vai ser bom pra IA. Espero que Yang ache isso útil.
pegar os dados antes que o pássaro ache o alvo. Esse alvo morreu há 5 anos? Não deve ser erro nos dados. O Kraven tava caçando gente morta. Tá, isso tá ficando estranho. Ai, vá. Eu vou conseguir mais dados pra entender o que tá rolando. Gente suficiente? Informações. O que esse passarinho tem para contar? Vamos ver o que mais está rolando nessa base. Um depósito cheio de armas. Seria uma pena se um Spider-Man jogasse tranquilo. 2 redutos já eram. A localização da base deve estar no próximo.
Eles têm muita coisa. O Kraven deve ser rico. Tipo, rico que nem um oligarca. Os caçadores já estão em pânico total. Alguém vem comigo! Vamos achar o Spider! Qual o plano dos caçadores que o Spider me derrotou? Plano? A polícia pegou eles. A gente vai fazer alguma coisa? Eles que tentem se livrar. Se não conseguirem nem fazer, estamos melhor sem eles. E sobra mais pra gente. É assim que se fala. Aranhazinha covarde. Ali! É o Spider-Man! Ele é rápido! Ai, que beleza! Reforços! Queimou meu braço! Ah!
Hora de ver o que eles estão aprontando. Hora de investigar. Mapa do Upper West Side. Como é que bancaram um lugar lá? Uma base no hotel abandonado. Vão receber um serviço de quarto surpresa. Na hora de ir pro hotel. Não tem que reservar pela internet, né? Bem-vindo ao Hotel dos Caçadores. Todos os quartos têm decoração de céu? Acho que eles não são bons de marketing. Segundo os redutos, eles transformaram o prédio num depósito de armas. Tá na hora de fazer uma faxina nesse lugar. Calma. Lugar tem mais a oferecer do que aqui? Consigo pensar em vários. De homens de areia aparece. Onde fera tenta morte posta pela rua. Onde tem spiders? Nossas caçadas podem ser lendárias. Essa patrulha? Silêncio. Fica aí. Caçadores, vão chegar. Por favor.
quieto. Qual é a situação? Nada. Caçadores, avancem! De descobrir mais sobre a família do Kraven antes que eles cheguem. Encontrei. Opa! Vai ser bom pra você, Necrote. Pai, por favor, acaba com isso agora. Os outros não falam comigo. Você não pode voltar pra casa. A gente ainda pode ser uma família de novo. Eu não vou morrer como um outro qualquer. O quê? Eu não me sinto mais seguro aqui. Eu não confio mais nos outros. Eles me dão medo. Então vai se esconder. Se aguentar a vergonha. Não vai deixar eles me machucarem, né? Pai? Isso é com você. Nossa, isso foi triste. Tá ótimo pra terapia. Valeu, eu tô de boa. Eu tenho pena dele, mas ainda é filho do Kraven. Perigoso. Vou liberar a última base pra gente se preparar pra festa da família.
que é, mas eu adorei esse Spider-Bot. Se protege, pessoal! Eu não vou deixar nada acontecer com vocês! Chegaram quietinhos, né? Que legal! Você tem uma lâmina, então... da palestra!